Universidade Católica de Pelotas está oferecendo várias formas de ingresso para as graduações à distância e presencial. Acesse nosso site ucepel.edu.br e tenha todas as informações. E um dos cursos oferecidos é de odontologia. Para falar um pouco sobre o curso, a coordenadora e professora Patrícia Osório Guerreiro, a nossa convidada de hoje. Tudo bem, professora? Falar um pouquinho sobre o curso, que o curso vai oferecer para esse semestre 2019. O curso de odontologia está indo para o sétimo semestre, é um curso novo, né? Estamos indo para o sétimo semestre, temos o diferencial da inserção precoce do aluno junto às atividades, então no próximo semestre os alunos continuarão na clínica, né, atendendo os usuários do SUS no nosso campus da saúde. Temos projetos de pesquisa, alunos participando, projetos de extensão, né, já estamos com 160 alunos aí, caminhando nessa caminhada da construção do nosso curso de odontologia. Os professores e o corpo docente são profissionais que atuam na área e também estão em sala de aula? Justamente, temos um corpo docente super qualificado, todo com estrito senso, mestrado, doutorado, né, que tem também uma atividade prática intensa, esses professores, além da docência, então uma experiência que enriquece muito aquilo que eles estão trazendo para a sala de aula para o aluno. Sim. E projetos de extensão, projetos de pesquisa, o curso apresenta? O curso tem projetos de extensão próprios, está vinculado a outros também. Projetos de pesquisa, os alunos podem, junto ao programa de pós-graduação, estar acompanhando professores em pesquisa. A gente tem um grande projeto de extensão, que é a atenção odontológica nos primeiros 1.000 dias de vida, onde o aluno, junto com os professores, dá uma atenção a gestante ao bebê, os primeiros 1.000 dias de vida é o tempo da gestação até o final do segundo ano de vida do bebê. Então a gente já começa com a inserção precoce da odontologia na vida dessa criança, né? Junto, atuando então o aluno no hospital universitário, nosso hospital, na casa da gestante, nas unidades básicas, nesse sentido. Podia dizer que é um diferencial do curso? É um diferencial bem rico, enriquecedor, né? Essa possibilidade que traz tanto para a comunidade que é atendida, né? Sim. Um ganho imenso e também para o aluno essa prática, essa vivência. Além disso, temos um grande diferencial que é a inserção precoce do aluno na atuação junto à comunidade. Desde o primeiro semestre, o aluno vai para a unidade básica de saúde conhecer a realidade do sistema público de saúde, acompanhar os profissionais que lá estão, né? E aí, então, desde o primeiro semestre até o fim do curso, essa caminhada é sempre ao lado, atendendo a comunidade. Pegando um pouco o gancho para o mercado de trabalho, as tendências do mercado de trabalho, professora. Então, o curso traz isso. Ele é focado naquilo que as diretrizes do MEC dizem, pedem para o curso de odontologia, que é a questão da saúde coletiva como eixo central, formar um profissional generalista, capacitado tecnicamente, né, humano, para atuar no sistema público, mas também com muito da inovação tecnológica que hoje se pede, da inovação do mundo do trabalho. Né? Então a gente trabalha com a parte de prontuário eletrônico, de imagem digital. Né? Essas inovações estão presentes no nosso dia a dia, na nossa prática, na nossa clínica. O curso atende no campus da saúde e também aqui no campus sul? Então, temos o atendimento da clínica especializada no campus da saúde e aqui os laboratórios pré-clínicos. Né? Então todos os laboratórios, essas inovações, a gente tem aqui, a gente trabalha inclusive com a questão da impressora 3D, de biomodelos, e tudo aqui no Campus 1 e no Campus da Saúde o atendimento ao usuário na clínica. Para conhecer o curso, pode vir visitar? Todos fiquem muito à vontade para nos procurar aqui no Campus 1 e a gente vai ter um imenso prazer em marcar uma visita aqui e lá na nossa clínica para conhecer toda a nossa infraestrutura. Professora, muito obrigado pela presença no programa. Né? E lembrando que todas as informações sobre o curso, sobre o vestibular, você encontra na página ucepel.edu.br.